E agora os meninos irão. Vai. O Jedson. A Gabriel vai? É, ele cá. Ó, tá. Vamos lá embaixo. Vai, Jedson. Mandadinha, vai. Um, dois, três. Você mergulha, na hora que o Gabriel tem que fazer assim. Sai daí! Sai daí! O Gabriel sabe nadar? Ah, então. Cuidado pra não pular aqui, tá? Dá um pulão. É correndo bem, ó. Vai! Thank you.